Oi, meu nome é Gabriel, tenho 22 anos, venho do Brasil, sou novo atacante do UFC Seul, a expectativa é muito grande de poder fazer história aqui dentro desse clube. Estou muito feliz de poder estar aqui vestindo a camisa do Seul, nessa cidade. É uma honra muito grande de poder iniciar esse trabalho aqui. Estou em quarentena, né, durante mais alguns dias. Não vejo a hora de poder estar treinando, de poder estar jogando. Estou realizando meus trabalhos aqui, né, em casa, os treinos físicos, exercícios. E eu não vejo a hora de poder estar no estádio, né, de ver a torcida, os fãs. De fazer o que...